never going back. I'll tell you when. 3, 2, 1. Whoa! That was so cool! Look, once upon a time, and I heard that I was ugly. Came from a bitch who nigga wanna fuck on me. I know that's right. Agora quem vai ele agora aí? Você tá bem pra dentro. Bora, Guru. Bem pra dentro. Mostra que tu é caçambeiro aí, caçambeiro. Mostra, Guru. Tá. Esse tu. Tu vai sair arrastando que eu não vou conseguir levantar. Eita, miserável. Deixa aí, vai. Ele perrou, perrou. Eita, miserável. Senta agora aí. Senta mais pra baixo. Pra tua perna, isso. Tu tem que levantar bem a perna. Porque tu vai dar. Me ferrou na arame, me ferrou. Eita, miserável. Vai, Ana. Odin, what are you doing? Why are you standing in the kitty bed? Is it because the kitty is in your bed? It's not a bad. Huh? Is that it? Oh my god. Wow. Oof. That's unexpected. Oh, buddy. Yeah.
Thank you.